Olá, meus amigos, bom dia. Então, essa é a Crassula Capitella Campify, temos vídeo dela no canal. E eu tô mostrando pra vocês aqui a campeã de fungos, tá? Você tem que estar sempre de olho nela. Mas ela é facinho de fazer muda, tá, gente? Então, assim, tá no auge do estresse. Olha que coisa linda, perfeita. Uma muda adulta. Deixa eu ver se eu coloco aqui na mesa pra ficar, pra vocês poderem ver a cor. Olhem isso. Estão vendo? Mas ontem ela tava assim tombada, tá? Então tem que estar sempre de olho nela, porque aqui no Rio de Janeiro, não sei de onde vocês são, comentem pra mim aí de onde vocês são, tá? Pra eu poder saber. Aqui no Rio de Janeiro tá assim, muita chuva, muito sol, muita chuva, muito sol, e ela é adaptada ao tempo. Sendo que, como tem um tempo que eu não mexo, isso aqui é coisa de outra planta, tá? Muito tempo que eu não mexo nela, eu vou ter que tá fazendo uma limpeza, certo? E cortando, como eu já fiz aqui no canal, cortando e replantando. Fácil. Eu tenho que aqui achar o lado bom dela, que ó, tá murcho. É, meu filho? Tá murcho. Então eu vou ter que procurar o lado bom dela. Ela faz muda por folha, não é difícil. Essa não, tá? Esse vídeo aqui, gente, não reparem, não é rapidinho, só porque eu tô mexendo realmente, tá? Ó, eu vou, assim, com a experiência a gente vai aprendendo, né? E repassando pra vocês. Ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vendo? Murcho, murcho. É sinal que aqui já não tem mais nada, tá podre, tá? Eu poderia com a própria mão fazer isso, mas eu vou utilizar uma faquinha, minha faquinha, né? Que eu utilizo sempre aqui. Então, eu vou fazer o corte aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer com essa mão aqui. Aonde eu acho que tá boa. Se não estiver bom, eu vou fazer mais acima, certo? Aí a gente vai lá e olha. Ó, ainda tá podre. Tem que cortar mais. Então, eu vou achar o lado que não tenha essa parte preta. Isso é importantíssimo, gente. Não pode deixar de fazer, não, tá? E de vez em quando tá aplicando um fungicida nela. Porque ela é mestre nisso, tá? Aqui eu vou ter várias mudinhas, né? Já tenho essas bastante aqui. Tenho mais uns 2, 3 vasos, não sei. Mas essa que fica direto no tempo. E como eu não fiz o revezamento, que também tem no canal ensinando, ela acabou por acontecer isso. Mas é normal. Vamos ver aqui, não reparem, é vídeo caseiro mesmo. Ó, ainda tá. Vou até achar, porque essa podridão aqui vai passar pra ela todinha. E ela tá muito bonita pra isso, né? Tá? Então, eu vou cortar. Aí, eu tenho aqui, essa aqui, cheia de mudinhas, tá? Essa aqui também, ó, cheia de mudinhas. E tenho mais aqueles vasos que eu já postei pra vocês. Só procurar em playlist ali no canal, aí embaixo. Não deixem de se inscrever. Ó, a limpeza que a gente tem que fazer. Aperta pra ver. Mesmo que não esteja, gente, é bom sempre estar cortando ela pra ela ficar compacta. Compacta assim. Não deixar do jeito que eu deixei, tá? Porque não é legal. Ela é muito pesada. Quem tem essa planta sabe que essa pesa. As folhas são bem durinhas, bem grossinhas e são bem pesadas. Então, eu vou fazer esse procedimento e volto com vocês, tá?
tô fazendo o procedimento e tô percebendo que há formigas, tá? Essa época do ano, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, tá muito quente, as formigas trabalham bastante, tá? E como vocês já sabem, elas trazem fungos e cochonilhas, principalmente cochonilhas, tá vendo? Aí eu tô mostrando pra vocês que se eu não vejo a tempo, eu perco minha planta toda. Já tirei um bocado, vou ter muita muda por folha, não é tão demorado assim, tá, dela, mas ela vai ficar toda renovada. Eu vou renovar esse vaso todinho e vou mostrar pra vocês a outra depois, tá? Aqui eu vou cortar, certo? Estando ou não estando com problema, eu vou cortar de qualquer forma, porque a tendência é acontecer a mesma coisa delas, tá? Vou mostrar aqui, ó, esse caule aqui completamente comprometido, tá? E volto assim que terminar, tá? Posso plantar hoje, posso passar canela e plantar hoje, posso passar cola e plantar hoje, mas posso esperar, deixar num potinho assim, numa caixinha de ovos, tanto faz, e replantar daqui uns 3, 4 dias. E elas aguentam, tá bom? Olha que linda que ela fica aqui, ó. Muitos brotinhos, né? Retirando. E essa limpeza todinha eu vou fazer, tá bom, gente? Então, é isso aí. Só para mostrar para vocês que temos que dar assistência, porque senão a gente perde, tá? E tá tão linda, né? Deixa eu ver se dá pra mostrar outra. Tá muito sol ali. Sinceramente, não sei se vai dar pra ver, porque o horário aqui de sol é absurdo. Deixa eu ver aqui, peraí. Aqui no cantinho tá dando, tá? Essa aqui tá na hora de replantar também. Essa aqui pega menos sol e aplicar um fungicida. Embora eu possa estar só limpando as folhas secas, queimadas. Eu gosto aqui de bastante de colocar minhas plantas para serem adaptadas a sol pleno, tá? Porque é assim que as suculentas são cultivadas. Mas tem gente que não gosta, que tem medo, eu não. Eu gosto. Eu gosto delas assim, estressadas, não deixo de molhar, tá? De regar, mas gosto delas mais estressadas. Espera aí. Aqui, ó, temos esse outro vaso aqui. Vendo? Que ela pega uma parte do sol, mais da manhã, e tá verdinha, tá vendo? Então ela tem essa coisa de pegar sol, como a maioria das suculentas, não todas, e mudar a cor sozinha. Não precisa de produto, não precisa de nada. Passando aqui por uma calanque marmorata, e foi mudinha também, de corte, tá? Está aqui. Aqui temos uma das muitas ranaicadas. Deixa eu ver se dá pra mostrar elas ali. Tudo já precisando de replante. Gente, isso tudo era bem pequeno, tá? Conforme eu fiz ali, foi exatamente o que eu fiz aqui, tá? Só mostrando pra vocês que não é difícil fazer muda dessa planta. Atualizando pra vocês aqui a nossa lindeza. Tá tranquila, tá perfeita. Abrindo os botões. No caso o miolo, né? Quando o miolo começa a se abrir, é porque ela tá saudável, tá feliz. Eu mostrei foto para vocês nos vídeos passados que estavam totalmente fechados. Elas se fecham. A lilacina também, super linda. E é isso, gente. Volto mostrando o resultado, tá bom? É que elas fiquem dessa cor aqui, ó. Assim ela tá saudável, gente. Tá? No caso, o caule tá saudável. Não, você pode apertar que não tá murcho, que nem esse aqui, tá? Isso aqui não tem mais nada e já tava comendo a planta todinha por dentro. Ó, vejam que essa aqui eu tirei e vou ter que tirar mais,
até ficar assim, tá? Agora, posso retirar mais um pedaço do caule? Posso. Mas eu posso também passar canela aqui, que já tá saudável, e fica a critério de vocês, tá? E assim eu tô fazendo, ó. Até ficar saudável. Essa folha não tá bonita, não tá boa, ó. Separo. Já tenho bastante folha, não preciso dela, né? Não preciso. Aqui, ó. Só passar canela, colocar no recipientezinho. Essa aqui ainda vou terminar de cortar, mas só vou colocar pra mostrar pra vocês, tá? Como é que vai ficar por um tempo. Essa aqui, o caule tá comprido, tô com mudinha nova, vou mostrar o que eu vou fazer. Começou barulho, né? Não tem jeito. Vou mostrar o que eu vou fazer aqui, ó. Tá? Vou achar a parte boa dele e vou colocar a mudinha. Desse caule aqui caiu uma mudinha aqui, ó. Mas ela já tá maior, já se vira sozinha. Mas essa tá muito pequena. Essa seria bom encontrar uma parte boa. Aqui, ó. Pra colocar no caule, tá? Não tá podre, tá? Mas tá desidratada essa. Engraçado, no mesmo vaso, essa tá perfeita, cheia de mudinhas, saudável. Então, tem formiga, gente, olho nelas, que ó, elas comem e comem bem também. Formiga, tem vídeo de caramujo aí, ó, cortei aqui vai nascer um monte de broto. E aí, a gente vai ficar com mais mudinhas. Eu já mostrei pra vocês que não é difícil de fazer mudas, nem por folha, nem por estaquia, como eu tô fazendo aqui, tá? Só aqui pra ver se tá pra vocês verem onde eu tô colocando. Mas pode ser na caixinha de ovos também, tá? Ou plantar direto, como eu já falei.